colaboraram com esse vídeo os seguintes membros. Quando a noite cai, coisas estranhas acontecem. Causos dos inscritos. E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Causo dos Inscritos. E se você ainda não enviou seu causo, agora você pode enviar também pelo WhatsApp. É só enviar seu áudio ou a sua história escrita. Ou então, se preferir, mande para o nosso e-mail. Os contatos estão aí na tela. É só anotar e enviar para a gente. Sem se esquecer de falar seu nome e a cidade onde a história acontece. Então vamos deixar de enrolada e vamos para o episódio de hoje. Olá, Rui, boa noite. Meu nome é Maicon e eu sou natural de Maceió, Alagoas. Eu vou contar um relato que aconteceu comigo quando eu estava morando em São Paulo. Eu e minha mãe. Nós estávamos morando em Ipiguá, São Paulo. Aí minha mãe conheceu uma irmã da igreja. Aí dias foram, meses se passaram e elas eram muitas amigas. Aí essa irmã da igreja convidou minha mãe e eu para ir em uma chácara em Mirassolândia, São Paulo. E a gente foi, chegamos lá. Aí eu conheci o senhor Valdeci, o nome dele é. Ele já é muito avançado na idade. Não sei qual a idade dele. Eu me esqueci qual era a idade dele em 2019. Eu não tenho mais contato com ele. Porque ele não tem WhatsApp. A gente começou a conversar, eu e ele. Primeiro dia que a gente se viu. Ele gostou bastante de mim, eu gostei bastante dele. Ele é uma pessoa bem legal mesmo. Então, passou-se umas horas. E chegou a hora da gente ir embora. A gente foi. Antes de eu ir, ele pediu para que eu fosse passar uns dias lá com ele e a esposa dele, porque ele gostou muito de mim e eu poderia ajudar ele lá nas criações dele. Ele criava porco, galinha, ganso, pato, gato e cachorro. Aí então eu disse, tá bom, eu venho aqui quando tiver de férias na minha escola. Aí ele disse, tá certo. Aí então eu fui, né, para Ipiguá, voltei para Ipiguá, estudei. Aí chegou o dia da férias das escolas. Aí, dito e feito, eu fui para a chácara do senhor Valdeci, em Mirassolândia. Aí passei um mês lá. Foi um mês. Foi os melhores dias da minha vida, né? Mas, entretanto, aconteceu aquilo comigo, né? Em frente dessa chácara, fica um canavial imenso. Um imenso canavial. Todo dia de tarde eu ia pra lá, ficava lá olhando o pôr do sol e eu voltava. Aí não tinha internet, eu tava no tédio. Aí eu fui assistir televisão, pronto, comecei a assistir televisão. E o senhor Valdeci, ele trabalha na cidade grande. E ele voltava 10, meia, 11 horas pra casa, pra no outro dia sair de 7 horas. Passou-se uns 6 dias, ele tinha chegado do trabalho, tomou café de novo. E foi se deitar. Eu vendo o que ele fez, eu fui dormir também. Eu tava dormindo na sala e ele no quarto com a esposa dele. Na casa só tinha um quarto, um banheiro, a sala e a cozinha. Aí apagamos as luzes e começamos a dormir. Quando eu peguei no sono, eu senti algo passando na sala. Eu tava deitado no colchão. Eu senti como se algo estivesse caminhando na sala, perto de mim. Aí eu voltei a dormir de novo. Quando foi no outro dia, eu me acordei cedo para ir cuidar dos porcos, das galinhas, dos patos, dos pintos, dos galos. Troquei a água de ração, limpei o galinheiro, né, que estava muito sujo mesmo. E limpei o terraço, que estava muito cheio de folha. Varri tudo. E eu gostava muito, Rui. Gostava muito porque era uma terapia legal demais para mim. Eu ajudava eles. E eu gostava de fazer aquilo. E eles gostavam da minha ajuda. E eu ajudava mesmo, cara. E pronto, aí quando fui lá pro final da tarde, ela me chamou. Michael, vem cá. Ela tava lá perto dos porcos.
dos leitãozinhos. Aí eu fui, né? Cheguei lá, ela disse: Maicon, olha para aqui. O porco tinha um leitãozinho, Rui. Ou tinha um leitãozinho que ele estava com dois furos na perna de trás, na coxa. Eu, rapaz, isso é estranho. Será que foi uma cobra que mordeu ele? Ela disse: Não, acho que não. Rui, eu parei para observar aquele leitãozinho e ele estava muito desidratado mesmo. O couro dele estava muito enrugado, como se ele não tivesse nenhum líquido dentro dele. Ele estava morrendo. Aí ela deixou ele lá, botou uns remédios, deu comida, água, e a gente voltou para dentro de casa. Passou-se as horas, bateu 10h30 e o senhor chegou, né? O esposo dela, o senhor Valdeci, chegou. A gente comeu, dormiu. Quando foi no outro dia, ela me acordou de manhã, disse: Mãe, como o porco morreu? Eu fui lá, olhei e o porco estava mais desidratado do que antes. E só para falar, uma observação: não era morcego, porque os furos eram muito grandes. O furo era igual o buraco da mangueira de água que tinha. Estava feio demais. Aí ela pegou a sacola, me deu a sacola, abri a sacola e ela botou o porquinho dentro. Aí eu levei pro meio do canavial, que ficava em frente à chácara. Botei lá e voltei. Aí passou-se as horas novamente, o senhor Valdeci chegou. Aí eu perguntei a ele se ele acreditava em lobisomem. Aí ele disse: Rapaz, eu nunca vi um não. Mas parece que minha mulher já viu já. Aí a gente entrou, ele foi se deitar e ela ficou na sala. Ela é meio surda. A bicha é meio surda. Aí a gente tava na sala, eu e ela. Aí eu comecei a questionar ela, fazer perguntas. O porquê, porque ela apareceu e qual foi a hora, o dia. Ela não se lembrou do dia, mas se lembrou da hora. Foi de 11 horas da noite. Ela estava no quarto dela. Nesse quarto dela tinha uma televisão e ela estava com a luz apagada, só a televisão estava acesa. E ela estava assistindo o programa do Ratinho, no SBT. E a janela dela estava aberta. Foi quando ela me disse que escutou algo correndo, igual como se fosse pisada de cavalo lá fora. Ela botou a televisão no mudo e ficou observando, olhando para a janela. Foi, ela me disse, quando ela me disse isso, eu me arrepiei todinho. Ela me disse que quando tinha feito isso, quando ela parou, quando ela estava fixamente olhando para a janela aberta, ela viu a parte de cima do bicho passando. Ela viu um bicho feio e ele tinha um focinho longo, igual de porco. Porco mesmo, sabe? Porco, porco, porco. É, focinho de porco mesmo, ela me disse. E as orelhas dele eram bem compridas, parecendo de burro, de jumento, tá ligado? Ela deu um grito e o bicho saiu correndo. E ninguém acreditou nela, né? Mas eu acreditei, sim. Aí, quando foi de noite, o irmão Valdeci chegou. O senhor Valdeci. Aí ele chegou. Aí eu perguntei ele: Rapaz, você não acredita em lobisomem? Ele disse: Rapaz, eu nunca vi um, não. Por isso que eu não acredito. Aí eu disse: E se eu contar pro senhor que ele existe, você acredita? Ele disse: Não, porque eu nunca vi um. Era 11 e cacetada da noite, era 11 e pouca, por aí, né? Aí, quando eu disse, os gansos vieram de lá do terraço correndo. Do terraço de trás, né? Do terraço lá de trás da criação. Vieram correndo, gritando. E a gente se levantou para ver o que era. Quando a gente se levantou, Rui, a gente olhou para trás do ganso, que tava fazendo o ganso correr. A gente olhou, Rui, tinha um negócio preto, alto, parecendo um bezerro. Um bezerro médio, por aí. Ele tava de quatro patas, vinha correndo atrás do ganso. Aí, quando o senhor Valdeci viu aquilo, eu vi no olhar dele que ele ficou desesperado por dentro. Eu vi que ele tentava se mexer, mas não conseguia. Aí eu parei de olhar para ele e olhei para aquele negócio. Quando olhei, o negócio olhou para nós, aquela criatura, e saiu correndo para dentro da mata. Aí, quando o bicho correu, ele disse: Mai, o que é que você acha que foi isso? Eu disse: Rapaz, isso daí é um lobisomem. Ele disse: Não, isso daí é um cachorro. Eu disse: Rapaz, senhor Valdeci,
um cachorro desse tamanho existir. Aí ele parou assim, olhou pro chão, olhou pra mim e disse, rapaz, mesmo, que danada era aquilo? Eu disse, oi, aquilo ali era um lobisomem, rapaz. Acredita em mim. Aí eu fui embora, fui embora da chácara dele. Aí ele agradeceu os tempos que eu passei lá, que quando eu quisesse voltar eu era muito bem-vindo. E eu deixava pra ele, fique com Deus e tal. Eu fui pra casa, fui pra Ipiguá. Contei pra minha mãe o que tinha visto. Minha mãe acreditou em mim porque ela é espirituosa. Minha mãe é da igreja, é evangélica, nós somos. Aí foi isso. E obrigado, Rui, gosto muito do seu canal, assisto desde 2019, quando eu saí de Ipiguá. Espero que meu relato seja contado, né? E estou mandando um abraço para todos os seus membros e inscritos do canais. E digo a vocês que Deus ama vocês, tá bom? Fiquem com Deus. E aí, minha gente, gostaram do vídeo? Mas calma que ainda tem mais. É só escolher uma dessas opções que está aí na tela.